Vem, Nina! Olha lá, Nana. Vem, Nana! Nina! Vem, Nina! Ai, meu Deus! Oh! Oh! Oh, meu Deus, que gostosa! Oi, gente! Tudo bem com vocês? Na paz do Senhor? Espero que sim, né? Estamos aqui na mãe. Olha onde nós estamos. A Nina tá toda alegre, toda feliz. Nina! A Nina, fala oi pessoal. Okay. Gente, olha a minha Ana. Vamos lá matar a saudade da Ana. A mãe fez a massagem. Tu me encontro. Fala oi, vó, no vídeo. Oi, gente. Oi, eu sei o vídeo. Olha a minha cabeça. De plástico. Eu também pareço assim, olha lá, gente. A mãe tá igual eu hoje. Sacola na cabeça dando massagem. Ô, oh, glória. E aí, irmã? A Ana tá ali na escuridão. Né? Aham. Fala oi. Gente, boa noite. É boa noite? É. Não, praticamente, deixa eu ver. Não, boa tarde. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? E aí, como é que vocês estão? Estou muito feliz que eu vou gravar um vídeo agora. Eu vou viajar. Entendi. Tá bom. Fala. Beijo. Tchau. Beijo pra vocês. Tchau. Bom, gente, vim aqui na mãe cartinho pra dar uma atenção, né? Olha lá, Nina. Oi, gente. Oi, gente. Oi, ela é muito carinhosa, gente. Ela gosta muito de mim. Daqui a pouco ela me dá um beijo aqui. Olha isso. Deitadinha. Fiz as comprinhas ali, depois vou mostrar pra vocês. Lá pra casa, coisinha simples, né? Mas vou compartilhar com vocês. Eu sei que vocês gostam, também fico feliz quando a gente compra uma coisinha pra nossa casa, né? Assim como eu fico feliz também quando eu vejo vídeo de alguém comprou, que seja uma colherzinha, um copinho pra casa dela. Mas amém, glória a Deus. Olha lá, oi, gente. Olha isso, gente. Vai dormir. Vai dormir. Já ouviu falar pra as crianças na escola? Saí do meu trabalho, vim aqui um cadinho, né? Dar uma atenção pra mamis. Olha, meu Deus, olha isso, gente. Fazer aí pra vocês na rua com um vídeo, né? Um vlog da rotina da tarde aí. Nosso dia. Da nossa tarde, né? Já são 5h20. Né? Daqui a pouco eu vou pra casa de janta. Aí vou gravar pra vocês. Né, Nina? Nina? Nemo? Nem, cadê a cortosa? Coisa gostosa. Bom, gente, as crianças já chegou aqui. Fala oi, Silane. Fala oi, Silane. Falou, gente. Oi, gente. Maciel, fala oi. Fala oi, Maciel. Oi. Por que você tá com essa cara? Tô com fome. Fala oi, João. Dá um abraço aí pra ficar de escola. Vai. Vem aqui. Maciel tá com fome. Mãe tá fazendo um bolinho. Mostra lá a mãe fazendo um bolinho. Pode, não dá. Oi, um bolinho de sal, um bolinho de chuva, né, que fala. Isso aí, vó. O que você tá fazendo, vó? Fala. Bolinho. Tô fazendo bolinho, lanchinho da tarde hoje. Um bolinho de chuva. Isso. Minha avó te fazendo. Uhum. E aqui, ó, tá minha mãe, né? Vocês veem como que ela é de verdade. Eu sou de mentira? Ela é a Kessia. Ó, ela é a Kessia. A Kessia. Ó, a Kessia. Mais tarde. Gente, olha isso! Para tudo! Sai, mãe! E gente, nosso lanchinho da tarde, bolinho de chuva. Deixa eu tirar uma foto, mãe. Vem cá, vira. É isso aí. Então agora vamos comer aqui um cafezinho. Nós não veio pra comer, não, sabia, mãe? Nós não veio pra comer, não. Aham, sei. Eu sei, é eu que quis fazer mesmo. Né, gente? Nós não veio pra comer, não. Olha lá, já. Eu não fiz muito. Gente, só quem acha que o dente da minha mãe é igual o meu? Olha lá, gente, ó. É. Nós veio só pra começar, né?
Fala amanhã, amanhã. Nós não viemos. Nós não viemos pra comer. Você quer, mãe? Você quer, mãe? Ai, gente, eu mereço. Ah, não, vou esperar o café das criancinhas. Vamos separar. Todo mundo. Mãe, que eu não gosto de bolinho. Separar? Tem pão, não, mãe? Eu não gosto de bolinho. Você não quer, não, mãe? Eu não gosto de bolinho. Pega ela. É bom, bom. Gostoso, João? Uhum. O Ian quer café. Ele não para nem pra responder. É? Falou que não queria? É gostoso, Jean. Uhum. É doce ou salgado? Parece pão de queijo. Ah, pão de queijo. Ô! Oh, tá bonzão. Ô! Oh, grita não. Os bolinhos da minha avó é muito bom. Tá gostoso, Celan? Uhum. Tá. O que eu faço também é gostoso assim, Kess? Aham. Uhum. O que você tá rindo? É que a gente é um pouco diferente do que a senhora faz. É, tudo de mãe é diferente. Eu quero esse segundo. Me dá aqui, por favor. Eu não sabe. E aí, Nina, vai comer um bolinho ou não? Vai faltar o terceiro. Não vai dar pra... Vai sobrar. Dá um pedacinho pra jogar pra Nina. Vem cá, Nina. Não, não, não. Peraí, que você tá junto, então? Isso aqui é o terceiro. De cada uma vai sobrar um punhão ainda, gente. Então, tá. E eu, não, como que? Olha, deixa dele. É três, três. Mas briga de quem come mais bolinho. Mas não deu. Porque não tinha muita farinha. Ah, o Ió já tá lá, ó. Não, o segundo esse. Você dá pro meu. Pode dar pra ele agora. Para de ouvir. O que é isso aí? Dá um pedacinho. Ô, mãe, que Nina foi, mãe? Só um pedacinho. Ah, lá quer um pedacinho, quer? Joga um pedacinho no chão pra ela. Vai tomar cafezinho. Anda, Kess. Toma. Por favor, pra mim, dá aí pra vem cá, Nina. Aqui, tamo. Não, mãe. Aqui, Nina. Naná. Olha o copo. Naná. Comer, senão não. Aqui, Nina. Naná. Nina. Aqui. Tamo. Fala, melhor, vó, já comi. Tamo. Tá faltando um. Tô esquecendo da Nina, tadinha. Eu também como. Eu também como. Eu também como, mamãe. Mamãe, em casa eu vou comer mais. Mamãe não, nós somos irmãs. Em casa eu vou comer mais. Hã? Você já tomou café? Bom, gente, voltei aqui. Gente, já tô arrumada. Olha, ela aparece de qualquer jeito e já volta arrumada. Bom, gente, tô aqui me arrumando pra gente poder ir embora pra igreja. Já é 7h20. Acabou, gente. Ô, meu Deus. Quem quer me dar um presente aí, um recebido de perfume? Brincadeira, gente. É, vou abrir aqui. Ah, não, isso aqui não. Vou passar um perfume aqui pro maridão mesmo. E tá ótimo. Vamos? Fica cheirosa. Que mulher é essa cheirosa? Brincadeira, gente. Nós estamos tão íntimos. Vocês estão vendo até eu passar perfume. Bom, gente, agora vamos pra igreja, né? É, na volta eu vou fazer uma janta. Quando vocês virem aí, né? Mãe fez um cafezinho pra nós. Hoje a mãe tá igual eu, gente. Sacola na cabeça de massagem. Eita, coisa linda. Bom, gente, agora a gente tá indo pra igreja, tá bom? Aí na volta eu volto aqui, né? Que eu vou fazer janta. Vocês vão acompanhar tudo comigo, tá bom? Espero que vocês gostem desse vlog. Eu amo vocês, Jesus também. Obrigada a todos pelo carinho. Ah, se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, hein? Vou dar um tempinho pra vocês se inscreverem. Escreveu? E obrigada, Deus te abençoe. Você não vai se arrepender, tá bom? Deixa seu like aí pro YouTube ver que vocês estão gostando. O like é importante, gente. Fortalece o canal, assim o YouTube ver que vocês estão gostando de mim e da minha família, tá bom? E é isso, gente. Segue no Instagram e vambora adorar a Deus agora, né? São 7h33. Bora pra igreja. Já recebeu minha Bíblia? As crianças também já estão tudo arrumadas aqui. Tem que botar a lâmpada aqui na sala, gente. Cadê minha Bíblia? Gente, como é que o crente pode ir pra igreja sem espada? Achei. Tava aqui arrumando uns votos. A gente também trabalha pra Jesus, né? Eu quero trabalhar pra meu Senhor. Bora. O cristão não pode andar sem a arma, que é a palavra de Deus. Quem vai pra peleja sem espada? Ninguém. Ô, glória. Bora, gente, não falo muito, né? Você fala, ih, vai não, menina. Vai pra igreja, não? Beijo. Bom, gente, hoje é outro dia já, que ontem, né, a gente foi pra igreja. Vocês viram, fomos na mãe. A mãe preparou um café da tarde lá. Eu ouvi, assim, nós não foi pra comer. Eu entendi. Nós foi só pra conversar. Aí, né, gente, eu cheguei na igreja, tava muito cansada.
Aí o João fez a janta, acabou que eu fui deitar, descansar, sabe? Bora ver. Aí agora tem que tomar um cafezinho. Cafezinho com leite. Tá vendo? Um pãozinho gostoso. Um pãozinho com manteiga. Ah, Deizinha, tô comendo na cama. Na cama, tá frio. Deixar a mesa quietinha lá, deixar ela. Ela tá assim, não vem não, não vem não. Ela vai acabar com manteiga, né? E eu falando pra ela, eu não quero ir mesmo. Bom, gente, comprei uns negocinhos aqui pra casa. Coisa simples, mas vou compartilhar. Ó, oh, comprei pra casa ontem. Eu tava querendo um tapete. Olha esse bonitinho, gente. Tá vendo? Um tapete. Bonitinho, né? Comprei dois iguais desse, preto e branco. Comprei dois e comprei 7 paninhos de prato, que eu tava precisando. Eu gosto de paninho de prato. Comprei 7, ó, joguinho de paninho de prato. Comprei esse azulzinho. Esse azulzinho. Que fala assim... Oportunidades não será se... Oportunidade não se espera sem crer. Hã? Oportunidade não se espera. É o que isso daí? Oportunidade não se... Espera, você cria. Você cria na sua conquista. Você cria? Isso aqui parece um Jota. É. Tá vendo, gente? Comprei esse. Aí comprei esse. Rosinha. Isso aí dá pra ler. Olha que lindo. A verdade de. A frase tá escrito: a verdade. A verdadeira derrota é nem sequer tentar. É. É igual quando você quer, mas você não tentou. Já tá se sentindo derrotada. Ué. Aí, mas esse aqui também. Esse aqui também é lindo. Qual foi esse? Abre aí, vou gravar você mostrar. Não, pode. Abre aí, que é assim pra eles verem. Ah. Bonitinho, né? Ah. Muito bonitinho. Não reparo quando a roupa. Esse aqui é o que? Tem que dobrar, grande... gente. Que nunca tristeza. Desista. Grandes coisas levam tempo. Seja paciente. Isso. Que lá já mostrou, né? Aí eu achei muito bonito esse verdinho. Esse aí. Isso aqui, o que tá escrito? Inspiração vem dos outros. Motivação vem de dentro de nós. É verdade. Achei tão bonitinho esse verdinho, gente. Esse aqui é um lado. Eu gostei. Esse aqui é. Ó, oh, guarda isso, hein, gente. Ó, oh, leva pra vida. Leva pra vida. Inspiração vem dos outros. Motivação vem de nós. E esse aqui também, gente, ó. Vai, qual que é? Bonito esse aí. Esse aqui tá escrito, cada passo que você dá, você fica mais perto do seu objetivo. Amém. Glória a Deus. Esse aqui também é bonito. Aleluia. Esse aqui já mostrou? É um... Mais um rosa. Aham, achei bonitinho. Esse aqui é a frase. Sonhos, homem, que... Sabe ler não, eu tô estudando a rua. E a letra também, tipo, muito... Sonhos... Tá igual eu. Sonhos florescem na vida de quem acredita neles. Isso. É porque... Porque o quê? Aham, aí... Vai, é o roxinho, quer? É porque o parece com o F, que é H. Por isso que eu achei que era floresta. Ah, é, tem mais um. Tem esse. O que tá escrito? Caneta. Nossa, aqui não tem escrito nada, não. Aqui não veio nada. Aqui é simples. Isso aqui. Tá escrito. Tá escrito. Viva. Viva o hoje e sempre. Deixa eu ver. Viva o hoje e sempre. Amém. Repara o copo. Amém. Gostaram, gente, meus paninhos de prato? Oh, glória. Muito bonito.
Espero que vocês tenham gostado. Bom, gente, eu finalizei esse vídeo por aqui. Foi bem rapidinho mesmo. Só fiz um vídeo aí pra vocês ficar por dentro. Deixe seu like aí, tá bom? Ajuda a fortalecer o canal. Se inscreve aí. Estamos rumo a inscrito, em nome de Jesus. Me segue no Instagram também, tá bom? Estou sempre por lá. Gostar dos meus paninhos de prato, né? Devagar, nós estamos chegando lá. Ô, glória. Gostei dessa frase. Inspiração vem dos outros, motivação vem de dentro de nós. Grava isso, hein? Beijo, gente. Até o próximo vídeo. Deus abençoe. Obrigada a todos pelo carinho.